Isso aqui tá bem na frente aqui, olha quanto, ó. Vocês também, pra ver quem é aqui. Obrigada, Elancha. Nossa. Já senti você até aqui, obrigada. Esse hoje foi... é o seu dia e o presente é nosso. É nosso. Hoje é o dia de Elancha e o presente é esse nosso. Esse ela deu de presente. Natureza, gente. Existe. Meu sonho é uma recompensa. Aí, tá vendo? Olha! Olha! É muito! Ai, tem que ser que é um palhaço! Ah, é a mesma coisa! Mas é demais, não tem como! Olha. Não tem! Olha! Esse foi demais! Você filmou? Filmei! Filmei! Eles vão pular de novo, Tadeu! Dando graça! Eles estão com medo, né? Eu venho sentadinha aqui.